De manhã, o debate sobre a educação proposto pela UCID dominou as primeiras horas da casa da sessão parlamentar. O ministro Amadeu Cruz elencou vários ganhos alcançados, afirmou que o governo resolveu pendências que beneficiaram mais de 7 mil professores e prometeu mais trabalho para vencer o desafio maior, que é consolidar um ensino de qualidade. Senhor Presidente, senhores deputados. O ministro da Educação, Amadeu Cruz, na sua intervenção, elenca ganhos dos últimos anos e destaca recrutamento de 330 novos professores. Fala de um arranque do ano escolar sem sobressaltos, apesar da pandemia, e de uma taxa de aproveitamento para cima dos 80%. Amadeu Cruz reitera espírito de diálogo para a resolução dos problemas, com foco na inclusão educativa, racionalização dos recursos e reforma para uma melhor qualidade de ensino. Está em curso a reforma do sistema de ensino, do básico e do secundário, com a finalidade de elevar a qualidade do ensino e com a ambição de inovação de Cabo Verde nos rankings internacionais, nomeadamente no quadro do Programa Internacional de Avaliação de Alunos, PISA, tendo sido mobilizado o engajamento do Banco Mundial através de uma linha de crédito já na fase final da negociação. Como suporte e garante do impacto dessas reformas estruturantes do sistema educativo, o Ministério da Educação vem apostando na criação de melhores condições de trabalho para a classe docente, para o reforço do conhecimento em matérias como a literacia digital, novas tecnologias educativas de ensino à distância e metodologias de ensino para pessoas com deficiências, que permitam incrementar a abrangência e a qualidade do ensino e fomentar a inclusão educativa. Amadeu Cruz diz que o governo já fez significativos investimentos no valor de 1,2 milhões de contos para melhorar as condições das infraestruturas educativas com recurso ao Tesouro Público e à cooperação internacional. De 2016 a esta parte, o Estado investiu mais de 1,2 milhões de contos na construção, reabilitação, ampliação e requalificação de mais de 300 escolas no país, entre os conselhos, priorizando a segurança dos alunos e docentes, o acolhimento de crianças e adolescentes com deficiência. Amadeu Cruz diz que o governo tem focado em apostas que permitam estabilização e desenvolvimento das carreiras da classe docente e demais profissionais e medidas para a redução das pendências que remontam ao ano 2008. De 2016 a 2021, o governo resolveu pendências que beneficiaram mais de 7 mil professores, traduzido num incremento orçamental superior a 730 mil contos. O Ministério da Educação promoveu e continuará a promover diálogo franco, sincero e responsável com os sindicatos e diretamente com os professores e funcionários, visando a resolução das pendências, estabilização das carreiras, revisão dos estatutos dos professores e dos demais agentes afetos à educação. Apesar dos esforços de medidas de resolução de pendências que beneficiaram mais de 1000 professores, Amadeu Cruz considera justas as atuais reclamações dos professores e assegura que o Ministério da Educação tudo fará para honrar até 2023 todos os compromissos assumidos e promete equidade na gestão de todos os processos.